Olá, tudo bem? Meu nome é Willis Scarpin e hoje eu vou falar da Linx, código LINX3. Para ficar sócio dessa empresa Linx, tem que ter pelo menos R$35. Ela é do setor de programas e serviços. Aqui é o Linx, empresa de softline de gestão, a maior softline house da América Latina. Então ela é importante no seu setor. Sistema de gestão para varejo. Vamos ver se tem uma empresa, consultoria americana de tecnologia DC. Linx possui 40% do mercado softline do varejo no Brasil. Então ela domina o nosso mercado aqui, softline. Então tecnologia por trás da experiência deve ajudar na pagamentos, sites, clientes da Polishop. Quem não viu os vídeos da Polishop lá, os canal da Polishop, Natura contrata a empresa. É Mundial, Bemol, comprei um joguinho na Bemol, site maravilhoso. Vou até entrar aqui, fazendo até patrocínio da Bemol. Eu já tá até com o Xbox One, que eu vim aqui comprar aqui. Bemol, recomendo. É, o que mais? Canal é Centauro, que também tem ações na Bolsa, Marisa, ações na Bolsa, Azul, ações na Bolsa, P2W, ações na Bolsa, Saraiva, Via Varejo, ações na Bolsa, Tominós, na Bolsa dos Estados Unidos, e etc. Cinemark. Então a empresa, ela é top. Valor de mercado, quase 7 bilhões, só que ela lucra o absurdo de só 46 milhões. Então, tá aí o problema. Ela lucra 25 centavos de 35 conto. Isso aí vai dar, nossa, a conta até ficou maluca. Vai dar 0,7% ao ano. Então, logicamente, para recuperar o valor investido, para recuperar os R$35, demoraria 143 anos, duas vidas, um século, quase dois séculos. Para você ver seu dinheirinho 100% de volta na empresa e nem para você, porque ela não paga tanto dividendo, não. Ela paga zero, não, paga quase tudo em dividendo. Na verdade, é quase nada. Então, ela tá com toda certeza cara. Vou dar mais uma olhada aqui para confirmar, mas tá absurdamente muito cara. E você paga quase 4 vezes o valor patrimonial, patrimônio líquido. Então, 1.825 bilhão, você vai pagar quase 7. Não tem muita dívida e tem caixa. Caixa de mais de 1 bilhão. Então a empresa está tranquila, suave na nave, mas está cara. Bom, eu acho que entrou na bolsa em 2013 e está dando lucro consistente até agora. Não tem histórico de 10 anos, já dificulta um pouco. A empresa está cara, mas ela tem lucro constante, mostrando que ela é top em ser boa, mas é cara, então não dá também, não, a gente não fica sócio, não sou sócio da Linx, sou sócio de empresa boa e barata, anota isso aí, boa e barata, que dá lucro. Ela dá lucro, ela é importante, mas ela é boa, só não é barata, então estamos fora. Teve até prejuízo nos últimos 3 meses, isso é até perigoso, mas é isso, gente, espero que tenha gostado, se inscreve no canal, comente, curta ou dê um dislike, interaja, compartilhe com amigo, compartilhe em grupo de WhatsApp e até a próxima análise.